intervalo do Portugal Poker Series e decidimos ver o que é que os jogadores de póquer comem. Ficaram mates. O que é que te estás a alimentar? Eu estou a comer um lanche. Almoçaste hoje antes de ir para o torneio? Almocei uma bifana. Não tive tempo para mais. Muito saudável. Muito bem. Agora estamos a comer o lanchezinho para recuperar as forças e fichas. Tens? Tenho 15 mil. Se quiseres mastigar, eu deixo. Queres mastigar um bocadinho? Já tive mais de 15 mil, mas agora baixei e tenho 15 mil. E em relação à tua mesa, tens ali uma mesa ajeitosa? Minha mesa, Wesgam, Friedball. Quem está lá mais? Estava o Nuno Duarte, que saiu agora. E está o Ricardo Sousa, está o Vegeta. Não para de me ganhar fichas esse gajo. Mas ainda estou com 15 mil, cheguei a ter 20 e tal mil, mas agora vai, nestas próximas duas horas vai correr tudo bem. Olha, habitualmente vamos de fatinho a trabalhar, sabe-te bem estes bocadinhos em que podes dar uma escapadela e jogar às fichas? Sabe muito bem. O problema é que, como eu estou de baixa, tive uma lesão e aproveitei para vir aqui jogar o torneio, mas sabe sempre bem. Mas também gosto de estar do lado da organização e estar de fato e gravata, que é o meu dia-a-dia, já estou com moral para começar a trabalhar. Ah, deixem-me só dizer agora para terminar, este senhor, Ricardo Matos, podem-no ver nos casinos Sol Verde, não é? Muito exatamente. Bem. Fatinha e gravata, tudo bonito. Hoje está a jogar póquer e vocês podem seguir todas as mãos dele no live report do pokerpt.com.